Atenção nessa noite, a você que está no seu lar, na sua residência, no seu momento de lazer, nós estamos aqui para cumprir o ídolo de Jesus, como ele disse de por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quero dizer que nós estamos embasados na Constituição Federal, no artigo 5, inciso 6, que nos dá liberdade religiosa de parar em qualquer esquina dessa cidade, desse estado, desse país e pregar a palavra do Senhor. Ficaremos aqui no máximo 15, 20 minutos. Eu quero chamar a vossa atenção nesta noite, meu querido, a você que está me ouvindo. Talvez as pessoas não dêem importância à palavra de Deus, mas a Bíblia é bem clara lá em Romanos, capítulo 10, versículo 17, que a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Você pode ler um livro de alta ajuda, você pode participar de uma palestra motivacional que não te terá fé, mas se você ouvir a palavra de Deus, essa traz fé, traz esperança e traz ânimo. Eu quero nesta noite, meu querido, a você que está me ouvindo no seu lar, na sua casa, tire um momento da sua vida para ouvir a palavra de Deus. As pessoas muitas das vezes elas não agradecem a Deus pelo que ele tem feito por elas. As pessoas ouviram nas internet, nas televisões, nos noticiários, o quão importante é um balão de oxigênio. E, no entanto, muitas das vezes, as pessoas elas não dão importância ao ar que Deus dá a ela de graça durante 12 meses. A pergunta que eu vos faço a você que me ouve nesta noite: você tem agradecido a Deus? Você agradeceu a Deus pelo dia que ele te deu? Você tem agradecido a Deus pelo fôlego de vida que ele tem te dado? Deus, ele não depende de nada de você. A única coisa que Deus requer do ser humano é gratidão. Você é agradecido a Deus pela família que você tem? Você é agradecido a Deus pelos filhos que você tem? Mesmo ele sendo rebelde, muitas das vezes não quer te obedecer, mas você é grato a Deus pela vida deles? Nós estamos aqui nesta noite, não estamos aqui para converter a você nenhuma religião, nem placa de igreja, mas nós estamos aqui para lembrar a você que tem um Deus no céu, um Deus que fez os céus e a terra, e ele está no controle de todas as coisas. Talvez você se espelhe na sua força, talvez no seu dinheiro, até mesmo na sua juventude, mas eu quero dizer que ninguém é nada. No momento em que Deus decide tirar o fôlego de vida, ele determina, ele faz e pronto. O nosso intuito nesta noite aqui é lembrar a população dessa cidade, é lembrar a você que muitas das vezes não tem sido agradecido a Deus. As pessoas muitas das vezes elas estão envolvidas no dia a dia, no trabalho, e às vezes esquece de agradecer a Deus pelo aquilo que ele tem feito nas suas vidas, pelo trabalho, pelo pão, pela comida, pela a luta. Às vezes temos que agradecer também pelas lutas que elas vêm. Ela faz parte do nosso crescimento. Eu quero nesta noite orar pela sua vida, a você que está me ouvindo. Senhor meu Deus, nós estamos aqui no teu nome, mais uma vez neste lugar. Eu oro, meu Deus, pelas famílias, pelos pais, pelos filhos que nos ouvem nesta noite, pelos avós, pelos netos. Meu Deus, aonde a nossa voz chegar, que o teu Espírito Santo, que é conhecedor e sabedor de todas as coisas, possa, meu Deus, estar entrando neste lar, desta família, desse pai, desse filho. Meu Deus, esta pessoa que muitas das vezes esqueceu de agradecer ao Senhor pelo fôlego de vida, mas nesse exato momento ela está se prostrando, ela está agradecendo ao Senhor pelo tudo que o Senhor tem feito. Meu Deus, visita neste momento os lares, visita as famílias, meu Pai. Eu não sei, meu Deus, que adversidade, que luta esta pessoa está passando, mas eu sei que o Senhor está no controle de todas as coisas. Meu Deus, visita aqueles que estão enfermos, aqueles que perderam um ente querido, aqueles que estão neste momento, meu Deus, enfrentando essa adversidade, aqueles que não têm pão para comer. Que o Senhor nesta noite, meu Deus, a Bíblia diz que o Senhor está no controle de toda
todas as coisas. Nada acontece sem que o Senhor o permita. Por isso, meu Deus, eu peço nesta noite, Jesus, que todos sejam abençoados no nome de Jesus. Meu querido, para que a sua fé possa ser renovada nesta noite, eu preciso trazer para você um texto bíblico da palavra de Deus. É ela que traz esperança, é ela que traz fé. Talvez as pessoas não param para pensar o quanto é importante ter fé. A Bíblia vai dizer que se você tiver fé como um grão de mostarda, você pede para um monte sair de um lugar e se lançar no mar, e ele vai. A Bíblia diz que a fé é o firme fundamento de todas as coisas. Por isso é importante, por isso o texto bíblico de Romanos 10 e 17 vai dizer: de sorte que a fé, ela vem pelo ouvir, e ouvir a palavra de Deus. Então eu preciso pegar a palavra de Deus para que você tenha fé. Eu quero nesta noite trazer um texto bem conhecido da palavra de Deus, a qual está no Evangelho segundo João, capítulo 3. É um texto bem conhecido de todos. O texto vai dizer: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Preste atenção no que eu vou dizer nesta noite, a você que me ouve nesta noite. A Bíblia vai dizer que Deus deu o único filho que ele tinha para morrer na cruz do Calvário em prol da minha vida, da sua vida. Olha como eu e você somos importantes para Deus. Deus desenfeitou a sua glória. Quando eu falo Deus, talvez as pessoas, elas não dão tão importância ao nome de Deus, que nesta noite nós estamos aqui glorificando e exaltando o nome dele. Deus é aquele que fez os céus e a terra. Se você ler aí na sua Bíblia, todos têm Bíblia hoje, você pode acessar a sua Bíblia através do celular, o texto de Salmo 143, ele vai dizer assim: que Deus fez as estrelas do céu como areia do mar, e ele deu o nome a cada uma delas. Ele chama elas por cada nome que ele deu. Então, se eu perguntar nesta noite para você que está aí, se você estiver próximo de um monte de areia, pegue um pouquinho de areia na sua mão e comece a contar. Eu te desafio a você me dizer quantos grãos de areia tem nesse bocado de areia que você pegou na sua mão. Mas eu quero dizer que a Bíblia está dizendo que Deus fez as estrelas do céu como a areia do mar, e Deus sabe o nome dela. Melhor ainda, para você entender que Deus eu estou falando, lá em Lucas capítulo 12, versículo 7, a Bíblia vai dizer, Jesus está dizendo que todos os cabelos da nossa cabeça estão contados. Por que que Jesus se preocupou em dizer isto, que os nossos cabelos estão contados? Ei, significa que eu e você não estamos passando por acaso nessa terra. Deus se preocupou em contar o fio de cabelo da sua cabeça. Se você aí pedir para o seu esposo, para o seu namorado ou namorada, para contar o fio de cabelo da vossa cabeça, vocês não vão dar conta. Mas Deus sabe quantos fios de cabelo existem na sua cabeça. Ei, é esse Deus que eu quero dizer para você. Ele deu a vida do único filho que ele tinha para morrer na cruz do Calvário. Por que que Jesus deu a sua vida na cruz do Calvário? Talvez as pessoas acham que Deus enviou o filho dele para morrer na cruz do Calvário e morrer morte de cruz, para que você tivesse uma casa boa, um carro bom. Ei, esse evangelho é mentiroso. Não, Deus deu a vida do filho dele para morrer na cruz do Calvário, para que você e eu pudéssemos ser resgatados. Peraí, pregador, resgatado do quê? Talvez você não saiba, meu querido, o homem, quando Deus coloca ele no jardim do Éden, lá no capítulo 13 de Apocalipse, versículo 8, a Bíblia vai dizer que Deus preparou Jesus Cristo para morrer na cruz do Calvário, Deus da fundação do mundo. Então significa que Deus sabia que o homem iria pecar no jardim do Éden. Deus coloca o casal ali no jardim do Éden e dá uma ordem para ele, dizendo: olha, vocês não comam do fruto do conhecimento. Tem pessoas que falam que é maçã, mas é mentira, é um fruto.
é o fruto do conhecimento do bem e do mal. Deus não queria que as pessoas conhecessem o mal. Por isso ele disse: olha, não coma do fruto do conhecimento do bem e do mal. Por quê? É porque as pessoas, elas prefeririam mais o mal do que o bem. Ei, preste atenção no que eu vou dizer nesta noite. Você pode sair de dentro de uma igreja. Se você estiver andando no trânsito e de repente alguém fechar você, o mal por estar dentro de nós, o camarada te dá uma fechada e você já quer discutir, você quer brigar, você pode até ter saído de dentro da igreja. Você não está aí no celular agora, chega alguém e começa a te xingar para você, senão já não cria aquela ira dentro de você. É porque o mal está dentro de nós. A Bíblia diz que Deus então envia seu filho para morrer na cruz do Calvário. Por que que Deus mandou o filho dele morrer na cruz do Calvário? Para que o homem novamente pudesse ser resgatado. O homem, para ser resgatado, ele precisa crer no unigênito Filho de Deus. Ele precisa manifestar. Manifestar de que forma, pecador? Se arrependendo dos seus pecados. A Bíblia diz que os feiticeiros não vão herdar o reino do céu. Os ladrões não vão herdar o reino do céu. Os idólatras não vão herdar o reino do céu. Os beberrões não vão herdar o reino do céu. Aonde está isso, pregador? 1 Coríntios capítulo 6, versículo 10. Pode olhar aí na sua Bíblia. É a Bíblia que está dizendo. Ela dá uma classe de pessoas que precisam tomar uma atitude na sua vida. Parece que quando a gente fala a verdade, as pessoas muitas das vezes não querem ouvir a verdade. Parece que quando você fala a verdade, parece que você está xingando a pessoa quando está dizendo a verdade. Mas eu não vim aqui, meu querido, para te agradar. Eu vim para pregar a verdade. Ah, se alguém... Se você estivesse caminhando para um lugar e você soubesse que tinha um buraco lá na frente... E alguém chegasse para você e dissesse: olha, tem um buraco lá na frente, você vai cair dentro dele. Você não ficaria feliz se alguém te avisasse? Principalmente aqueles que andam de moto. Pois é, meu querido, nós estamos aqui para lembrar a você. Nós estamos aqui para pregar a verdade para você. Jesus disse: olha, conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Ei, as pessoas acham que estão passando nessa vida por acaso. Ei, a sua vida é um livro. Preste atenção. Em Apocalipse capítulo 20, versículo 12, o texto é bem claro. Abre aí na sua Bíblia. A Bíblia vai dizer assim: abrirá-se os livros, abrirá-se outro livro, que é o livro das vossas vidas. Ei, no momento em que você nasce, preste atenção, se nunca te disseram isso, no momento em que as pessoas nascem, elas começam a escrever o livro das suas vidas. Ei, você, tudo que você está fazendo, Deus, no momento em que o médico deu uns tapinhas na sua bunda lá, para você chorar no hospital, está sendo escrito o livro da sua vida. O texto bíblico vai dizer assim, que quando você descer à sepultura, quando nós descermos à sepultura, porque ninguém nasceu para a semente, fato é esse, que no dia em que nascemos, a única certeza que temos é que um dia desceremos à sepultura. Você começa a escrever o livro da sua vida. Ei, tudo que você está fazendo está sendo anotado nesse livro. A Bíblia bem clara diz que abrirá-se esses livros. Abrirá o livro da sua vida. E todos serão julgados segundo as suas obras. Ei, eu estou aqui para te lembrar, meu querido, que um dia você vai comparecer. A Bíblia vai dizer que comparecerá perante o tribunal de Cristo. Todo joelho vai se dobrar, de mamana caducano, da criança ao velho, vai se dobrar diante da presença de Deus. E a Bíblia vai dizer que Deus vai abrir o livro das nossas vidas. Ei, você talvez que é João, Joaquim, Mané, Deus vai chamar o seu nome. E aí você vai prostrar de joelho na presença dele e ele vai abrir o livro da sua vida. Tem coisas que você nem se lembra mais, mas está anotado no livro da sua vida. E todos serão julgados segundo as suas obras. Eu pergunto nesta noite, nosso intuito aqui é de indagar a você. Não é de te converter a nenhuma religião, mas de lembrar a você, meu querido, que Deus te conhece.
Ele sabe quem é você. Ei, tem pessoas que muitas das vezes estão se preocupando com as coisas deste mundo. O que mais se vê nesses dias de epidemia é as pessoas não vendo a hora de sair para a rua, para os piseiros. Cada um escolhe o que quer, mas eu não estou vendo as pessoas correndo para Deus e dizendo: Senhor, tem misericórdia de mim. Ei, eu posso afirmar nesta noite aqui, quando eu vi aquela cena ali na Rede Globo, quando eu vi aquela cena que eles pegaram um camarada vestido de diabo e colocaram o outro vestido de Jesus e saiu arrastando, dizendo que o diabo tinha vencido Jesus, eu falei: Deus não vai dar moleza. Gálatas capítulo 6, versículo 7 vai dizer assim: Deus não deixa escarnecer, tudo que o homem plantar vai colher. Ei, meu querido, você não está aqui tirando férias, não. Ei, você não está passando aqui simplesmente passando por passar, não. Nós estamos aqui, Deus te está dando vida, está te dando saúde, para que você tome uma posição na sua vida. É uma escolha, porque a escolha por você Ele fez. Nós não podíamos salvar nós mesmos, mas Ele deu o Filho dEle. Tem amor maior do que esse, de dar a vida do próprio Filho, para morrer na cruz do Calvário por alguém que não vale nada. Talvez você se ache que é melhor do que alguém, porque você tem status, tem dinheiro, você tem posição na sociedade. Ei, ninguém é nada, ninguém vale nada. Você quer ver como ninguém vale nada? É só o camarada descer a sepultura, a esposa que tanto ama, não aguenta ficar 4 dias em volta dele, tem que enterrar. E às vezes as pessoas acham que são alguma coisa. Não, nós estamos passando por um tempo nesta vida. A qualquer momento, todos nós estamos na fila para descer a sepultura. Cada um tem a sua senha, mas o interessante dessa senha é que ninguém sabe qual é o número. O seu número pode ser amanhã, o seu número pode ser hoje. Deus pode te chamar, Deus pode colher o seu fôlego de vida. E a pergunta que eu vos faço é: se a Bíblia diz que tem 2 caminhos, peraí, pregador, qual é o caminho que a Bíblia diz que tem? Tem um caminho que leva para cima, que leva para o céu, e tem um caminho que leva para o inferno, que é embaixo. Aonde está escrito isso, pregador? Provérbios capítulo 15, versículo 24. O texto está dizendo assim: para o entendido, o caminho da vida leva para cima, para que se desvie do inferno, que é embaixo. Ei, preste atenção. O homem, quando desce a sepultura, ele segue esse juízo. Por isso, quando Jesus está lá na cruz do Calvário, a Bíblia diz que tem 2 ladrões, um à direita e um à sua esquerda. Todo mundo conhece essa história, só que alguém nunca parou para pensar na história verídica. A Bíblia vai dizer em Lucas que os 2 ladrões estão tirando sarro de Jesus, estão blasfemando de Jesus. Mas Marcos dá uma ênfase dizendo que em um determinado momento, um daqueles ladrões vira para Jesus e diz: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. E Jesus diz para ele: não é amanhã, não é depois. Jesus diz: é hoje. Ei, então eu posso afirmar aqui, meu querido, se você hoje descer a sepultura, ou você sobe para cima, ou você desce para baixo, para o inferno. É 2 caminhos. Se tem um caminho que leva para cima e tem um caminho para baixo, são 2 caminhos. E o interessante é, a Bíblia vai dizer que Deus fez um lugar chamado inferno. As pessoas parecem que não têm medo de inferno. Eu vejo as pessoas contando piadinhas em determinado lugar. As pessoas contam piadinha perto de mim. Eu ouço, eu fico observando alguém dizendo que alguém subiu lá no céu e estava cheio de pato, e alguém pisou no pato, e todo mundo conhece essa história. Ei, meu querido, preste atenção no que eu vou dizer. O diabo é o pai da mentira. É esse tipo de mentira que ele tem inventado, dizendo para as pessoas, para que as pessoas não tenham medo do inferno. Ei, quando você desce a sepultura, ou você desce ao inferno, ou você sobe para cima. Não tem meio termo. Você está lá no céu, não está gostando, vai descer para o inferno. Você está lá no inferno, não está gostando, sobe para o céu. Não, é você que escolhe.
A Bíblia vai dizer que Deus deu o filho dele. Ninguém tinha capacidade de ser resgatado do inferno, mas Jesus foi lá e deu a vida dele. Ei, você daria a vida do seu filho? Você daria a vida da sua filha, do seu neto, da sua neta, pela vida de uma prostituta, de um ladrãozinho de bomba, um ladrãozinho, um traficante? Você daria a vida do seu filho por causa dele? Não daria. Mas Jesus deu a vida dele para todos aqueles que nele crê, não pereça, mas tenha vida eterna. Ei, você sabe por quê que as pessoas descerão ao inferno? Porque a Bíblia vai dizer que Deus fez o inferno, não foi para as pessoas. A Bíblia vai dizer que Ele fez o inferno para o diabo e os anjos caídos. Mas muitos que estão me ouvindo agora poderão descer para lá. Sabe por quê? Porque não creu, não querem crer no unigênito Filho de Deus. Ei! As pessoas não param para raciocinar, mas elas estão trocando Jesus por pouca coisa. As pessoas estão trocando Jesus por pouca coisa. Tem pessoas que dizem assim: eu até queria servir Jesus, mas ainda não casei. Eu queria servir a Jesus, mas ainda não consegui me libertar da pinga. Eu queria servir a Jesus, mas eu não consigo me libertar das drogas. Ah, eu queria servir a Jesus, mas eu não consigo me libertar da amante, do amante. Eu não consigo me libertar. Você já parou para pensar que tem pessoas que estão trocando Jesus por pouca coisa? Estão rejeitando o unigênito Filho de Deus. E elas descerão, porque estão rejeitando. Deus provou o seu amor para conosco, deu a vida do Filho dele para morrer na cruz do Calvário, e as pessoas estão rejeitando Jesus. Ei, você tem rejeitado Jesus pelo quê? Você tem rejeitado Jesus pelo quê? O que que está te impedindo de crer no unigênito Filho de Deus? O que que está te impedindo, meu querido? Mas nesta noite eu venho vos lembrar que um dia todos nós prestaremos conta das nossas atitudes e das nossas obras que nós estejamos fazendo. Meu querido, não fique bravo comigo não, se eu estou dizendo a verdade para você. Não fique bravo comigo se essa palavra incomodou você, mas eu precisava falar a verdade para você. Você toma a decisão, você faz a escolha que você quer para a sua vida. Depois só você não poderá dizer que você não ouviu a verdade, que você não ouviu. Ei, sabe qual é a minha preocupação? E a Bíblia relata isso. Isso está lá no capítulo 16 de Lucas, versículo 23, aonde a Bíblia fala de dois homens, um chamado Lázaro, outro chamado Rico. Ei, a Bíblia diz que este homem rico se depara no inferno e lá ele começa a lamentar. Sabe o que que vai acontecer com as pessoas que descerem no inferno? Elas ficarão eternamente se lamentando. Sabe do quê? Das oportunidades, da mãe que pregava, do pai que pregava, do irmão que pregava, da esposa que convidava para ir para a igreja e ele não dava nenhuma sentido, não ligava para aquilo que ele falava. É isso que as pessoas ficarão na eternidade. Porque o texto é bem claro. Se você olhar na sua Bíblia aí, em Lucas 16, versículo 25, esse camarada rico, quando ele se depara no inferno, ele começa a lembrar dos cinco irmãos que ficou aqui. As pessoas ficarão lá na eternidade dizendo: poxa vida, eu poderia, Jesus, me dar mais uma oportunidade. Oh Senhor, o Senhor enviou um pregador, um besta, um burro lá naquela esquina falando para mim, e eu não dei sentido, eu não prestei atenção. É isso que as pessoas ficarão na eternidade lamentando, mas aí já não tem mais jeito, porque é aqui que você faz uma escolha. A Bíblia vai dizer em Hebreus que após a morte segue-se juízo. Morreu aqui, você se depara com Deus, você já segue juízo, você já sabe para onde vai, você já vai ou para cima ou para baixo. É aquilo que você fez. Que Deus abençoe sua vida. Eu quero orar mais uma vez pelo você. Se após uma oração, alguém sentir no seu coração, se Deus falou no seu coração, pode vir aqui que nós oraremos por você. E se você quiser aceitar esse Jesus que deu a vida por você, nós oraremos por você também.
Jesus, eu apresento nesta noite, Senhor, todos aqueles que pararam um momento da sua vida, aquilo que estava fazendo para prestar atenção na tua palavra. Jesus, não sou eu que convenço ninguém do pecado e nem da justiça, mas a tua palavra diz que é o teu Espírito Santo, é esse que está falando aí no coração desta pessoa, que ela precisa tomar uma atitude. Em nome de Jesus, eu oro agora, Senhor, pedindo, meu Deus, neste momento de aflição, de angústia, meu Deus, que o Senhor venha dar para essas pessoas a oportunidade de arrependimento. Que o Senhor, meu Deus, coloque no coração desta pessoa entendimento, abra a mente dela, aquilo que eu não pude explicar nesta noite, Senhor, com palavras, mas que o teu Espírito Santo possa explicar e falar e convencer, em nome de Jesus. Que Deus abençoe nesta noite. Muito obrigado pela tua atenção.